Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dá, trazendo mais um vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, galera. Nesse momento estou aqui com ele, Go Go Space Monkey, galera. É isso mesmo. Essa caranga foi passada do modo offline pro online, com aquele mesmo sistema de glitch de trazer carros do online. E agora nós só vamos fazer a duplicação simples. Estou aqui com o meu parceiro Bião. Toma um soquinho, Bião. Também temos aqui o meu parceiro Chorão. Toma um murrinho aqui, o Chorão 2. Opa, tá bom. Olha o Bião querendo me bater. E a gente vai fazer aquele mesmo processo, galera. O Chorão vai tacar-lhe pau aí na frente da Karen Rebel, certo? Vai, Chorão, pode meter bala. Chorão enfiando bala ali. É mesmo aquele mesmo procedimento, cara. Colocar o acesso ao veículo somente a passageiros. Pedir pro cara atirar aqui na frente do seu carro. E quando o seu carro pegar fogo, você vai acelerar até o portão ali. Opa, pera aí. Aqui, ó. Triângulo. E triângulo de novo. Dá uma guardadinha. E aí, é bingo, moleque. O carro já está aqui, ó. Já é meu. Já está com seguro, certo? Agora eu vou fazer aquele procedimento de trocar ele de vaga. Para que eu possa dar um rolezinho com ele. Vamos aqui, ó. Colocar... cadê? Aqui. Blista. Já era. Agora já dá para mexer. Certo, mano, é um carro muito foda, tá com... tem uns Silks aqui, muito loucos. Olha que bug foda, velho. Da hora, carrinho do Space Monkey, ele é dos spaceships lá, dos macaquinhos doidos. Pra você conseguir ele no Store, você tem que pegar, tirar 50 fotos em locais específicos com o Michael, tá, galera? Então ali, como vocês podem ver, o AT Cubano já está com dele e o do Tio Dato tá aqui. Então é isso, galera, se você gostou, deixa aquele like favorito pra ajudar na avaliação, na divulgação. Não era inscrito no canal, gostou do que viu, simplesmente se inscreva pra estar acompanhando mais vídeos. As redes sociais do canal estão todas na descrição. Não esquece de adicioná-las pra que você não possa perder nenhum conteúdo. E também as pages de GTA com a Faz Parte. Queria mais uma vez agradecer aí ao Até Cubanos e também ao Bião por esta presença ilustre aí no meu vídeo. Valeu, mano, desde já, muito obrigado a todos, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, um forte abraço, beijo nessas suas bundas gostosas e gordas e fui!